começar a secar esse cabelo, contar a história rápida aqui pra vocês. Muita gente ficou triste porque não tinha como comprar aquela escova que eu mostrei pra vocês, que eu tava secando meu cabelo muito mais rápido, que tinha, tipo, revolucionado minha vida. Primeiro porque ela é bem cara, ela custa na faixa de R$150. E segundo porque ela tava acabando, saindo do estoque muito rápido e demorava pra voltar. Aí fui eu me perguntar se eu não conseguiria fazer aquilo com uma outra escova. Desenvolver um jeito de ter a mesma facilidade usando uma outra escova. E descobri, e foi isso que eu vim trazer pra vocês hoje. Então hoje eu vou mostrar pra vocês como eu tô secando meu cabelo atualmente. Na mesma velocidade, praticamente, que eu secava com a outra, mas usando uma escova comum. Vou passar aqui então um leave-in com proteção térmica. Eu vou deixar pra vocês aqui embaixo tudo que eu tô usando, tá? Pra esse vídeo não ficar muito longo. Eu vou deixar tudo aqui embaixo pra vocês. Até a máscara que eu usei pra hidratar, shampoo. Essa minha aqui da Tangle Teaser, também da Tangle Teaser, né? Que aquela outra cara que eu falei era da Tangle Teaser. É uma que eu realmente não fico sem. Eu preferia, se eu pudesse ter só uma, eu preferia ter essa daqui até do que a outra de fazer escova. Porque essa daqui, ela não quebra, gente. O cabelo não quebra. Ela é muito maravilhosa. Primeiro segredo, um bom secador com um bom bico direcionador, tá? O bico mais fino é o que deixa mais liso, tá? Então é meu bico preferido. Então eu dividi o cabelo em quatro, tá? Assim e assim. Dois aqui, dois aqui. E aí o segredo é realmente a escova. Qual a conclusão que eu cheguei? Que a outra, eu conseguia secar tanto o cabelo, e aí por causa disso secar mais rápido, eu conseguia secar tanto o cabelo ao mesmo tempo e consequentemente secar mais rápido, porque ela tem as cerdas altas, as cerdas grandes. Então ela segura, tipo assim, ela segura esse tanto todinho aqui de cabelo de uma vez, e aí eu vou secando. Isso aqui eu secaria em três vezes. Com ela eu seco uma vez só. Então eu peguei todas as minhas escovas, também vou deixar todas aqui embaixo, tá? Todas eu comprei online, eu vou comprando produtos de cabelo, aí eu coloco a escova que eu quero junto, enfim, eu compro tudo online, gente. Aí eu peguei todas as minhas escovas de cabelo e comecei a testar. Essa daqui é a que eu usava habitualmente pra fazer escova, essas duas aqui. E aí era que eu precisava secar três vezes essa parte aqui. A cerda dela é muito curta, então, por mais que eu... Tá vendo? Olha só, ela não entra direito. Minha unha quebrou. Depois eu ajeito. Então, as duas que eu tenho, que tem a cerda mais alta, são essas duas aqui. Tá vendo? Ela tem essas cerdas aqui, ó, de plástico, mais altas. Então, como a cerda dela tá nova e bem grande, ela segura bem no cabelo. Olha só, olha aqui. Tá vendo como é que ela pega? Vai até aqui do outro lado, olha como é que sai aqui a cerda. Então deixa de teoria e vamos lá pra prática. Tá vendo? Eu dou uma puxada aqui. Se você tem uma raiz difícil igual a minha, você vai sempre se preocupar primeiro com a raiz. E sim, eu faço com o cabelo molhado, exatamente igual eu tava fazendo com a outra escova. Bia, eu não sei fazer escova. Nunca fiz. Não vai pegar esse tanto de cabelo aqui pra secar, que você vai se
embananar toda. Continua nessa dica da escova com essas cerdas mais altas, porque elas tracionam mais o cabelo, agarram mais o cabelo, mas você vai dividir o seu cabelo por mecha, tá? Porque senão você vai ter muita dificuldade para secar. Colocou o cabelo na escova, puxou um pouquinho, seca. E essa minha mão aqui, ó, o cabelo não solta da escova, mas ela fica sempre, sabe, tracionando, segurando. Então, naturalmente, a escova vai descendo um pouquinho e aí você continua secando. Aí vamos pro outro lado, raiz sempre mais importante. Aí fez de um lado, fez na frente, fez atrás, é hora de fazer em cima. Sim, você tem que secar a mecha por todos os lados pro cabelo ficar bem liso. Você nota que eu não fico, essa mão aqui não mexe, ela só tá ali segurando, eu não fico fazendo assim, sabe? Só dou uma girada quando eu já tô secando as pontas, mas também não é obrigatório, com o tempo você vai pegando jeito. Mas você pode fazer só assim como eu tô falando, acabei dividindo essa mecha aqui pra poder explicar pra vocês, né? Outra coisa, sempre desembaraça, você não vai puxar essa mecha aqui com a escova toda embolada, gente, não pode. Sempre desembaraçando, é por isso que as pessoas reclamam, ah, a escova quebra muito o cabelo, porque você puxa mas com o cabelo embaraçado. Então metade do cabelo já foi, tipo 10 minutos, tá? Tá aqui, ó. Não tem diferença. Você viu que essa daqui eu sequei com mecha, fiz duas mechas, aqui eu sequei inteiro. Não tem diferença, tá? No acabamento não tem diferença. Só que se você seca inteiro, seca mais rápido, porque você vai secando o cabelo todo ao mesmo tempo. Gente, eu tô suando, então já vou aproveitar pra te dar uma dica. Você vai prendendo aqui, ó, o cabelo, que já tá seco. Ele vai ficar um pouquinho marcado, tá? Depois você ajeita. É melhor do que ele ficar grudando. Vou dar uma puxadinha com essa daqui, só por causa desses cabelos miudinhos meus, que senão eles não ficam lisos direito. Aqui depois eu vou juntar a franja, né, e secar ela separada novamente pra modelar. E já vamos pra última parte. Mais 5 minutos eu termino. Então você vê que basicamente eu levo 5 minutos pra cada lado. Seco, você pode separar um pouquinho para poder modelar, não tem problema nenhum. Ele já vai estar seco, entendeu? O trabalho difícil você de secar, o trabalho demorado você já fez.
banho, 20 minutinhos. Então tá aí. Gostaram? Então, basicamente, a conclusão é que você consegue sim fazer a escova na mesma velocidade que eu faria com aquela escova rosa da Tangle Teaser, usando uma escova comum, desde que ela esteja nova e com as cerdas bem grandes para poder segurar bem no cabelo. Então, enquanto a escova estiver nova, ela substitui muito bem a escova da Tangle Teaser. E foi isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Todos os produtos usados aqui embaixo na descrição. Um beijo, até a próxima.